Olá, eu sou Arthur Nestrovski, estou aqui de novo para conversar com vocês sobre Tom Jobim e tenho ao meu lado ninguém menos do que Paula Morelenbaum, intérprete predestinada de Tom Jobim, que está aqui conosco, um verdadeiro luxo. Nós falamos no primeiro episódio da canção Sabiá como um exemplo do tipo de cruzamento entre música de concerto e música popular, entre influências estrangeiras e influências de raiz brasileiras, a riqueza da poesia cantada na canção, nessa que é uma das 3 primeiras parcerias de Tom Jobim com Chico Buarque. Bom, essa canção Sabiá, uma coisa que nós não dissemos e que é importante no contexto aqui, é que naquele momento, 1968, que é o ano das 3 primeiras parcerias deles, que são Sabiá, Retrato em Branco e Preto e Pois é, naquele momento, Tom Jobim, que estava com 41 anos, ele era conhecido e reconhecido nacional e internacionalmente como um mestre da canção brasileira. Mas é muito importante essa parceria para Tom Jobim, porque este jovem parceiro, Chico Buarque, tinha, incrivelmente, hoje octogenário Chico Buarque tinha só 24 anos, quando fez as letras de Retrato em Branco e Preto, Pois é e Sabiá. E essas letras deram, por assim dizer, o estímulo, o impulso que Tom Jobim precisava para se desligar da bossa nova. Ele já estava nesse processo, mas aquelas letras foram fundamentais para, por assim dizer, deixar o acervo da bossa nova para trás e ir adiante numa outra direção. Não é por acaso que 2 anos depois ele viria a compor letra e música de Águas de Março, uma canção que não poderia ter sido escrita daquele modo, não fora o exemplo das letras de Chico Buarque. Muito diferente do lirismo amoroso e generoso de Vinícius de Moraes, aqui uma lírica diferente, muito mais cortante, muito mais incisiva, né? Foi fundamental para a trajetória do próprio Tom Jobim, como poeta e, em alguma medida, como compositor. Vale a pena, nesse sentido, a gente dar uma olhadinha nas outras 2 canções que eles fizeram naquele momento. A começar por Pois é. Pois é, fico dito e redito, por não dito, e é difícil dizer que ainda é bonito cantar o que me restou de ti. Daí, nosso mais que perfeito, enfim, ela continua. É importante a gente parar aqui. Existe um detalhe nessa letra que a Paula acaba de cantar, que me parece crucial para entender aquele momento. O fato é o seguinte, essa letra que você cantou, Paula, é a letra que a gente tem na cabeça. Fico dito e redito por não dito, e é difícil dizer que ainda é bonito cantar o que me restou de ti. Foi assim que Elis Regina gravou a canção no álbum Elise Tom, é a faixa 2, logo depois de Águas de Março vem Pois é, e ela cantou essa letra com esses versos, e dali em diante todo mundo cantou assim também. A Gal Costa gravou 2 vezes a canção, Nana Caymmi e tantos outros gravaram assim. Só que, meus amigos, não é a letra de Chico Buarque. É chocante dizer isso, mas esses não são os versos de Chico Buarque. Chico Buarque tinha gravado antes, em 1970, no álbum Chico Buarque de Holanda, volume 4. Vejam a diferença. Pois é, fico dito e redito por não dito, e é difícil dizer que foi bonito, é inútil cantar o que perdi. Olha a diferença. A letra que Elis canta
É difícil dizer que ainda é bonito. Cantar o que me restou de ti. É difícil dizer que ainda é bonito cantar o que me restou de ti. É muito bonito o verso, mas parece Vinícius de Moraes. Agora, a letra de Chico Buarque é difícil dizer que foi bonito, é inútil cantar o que perdi. Isso é completamente diferente. Nessa diferença, para mim, a gente tem nada menos do que a diferença entre uma letra de bossa nova e a letra dos novos tempos. Cantar o que me restou de ti, ou seja, ainda resta, né? Não acaba, porque amor com Vinícius de Moraes não acaba nunca. Então, cantar o que me restou de ti é uma letra que soa como letra de Vinícius de Moraes. É inútil cantar o que perdi. Aqui não tem perdão, aqui é realismo bruto. Isso é uma letra de Chico Buarque. Essa diferença é crucial. Agora eu pergunto a vocês, quem sabe algum de vocês sabe, quem mudou essa letra? E quando e por quê? Porque é só a partir do Elise Tom que ela é cantada assim, e dali para frente passou a ser cantada assim. Bom, meus caros, eu perguntei ao Chico Buarque, eu falei com o Chico e disse, você lembra disso? E ele me respondeu, vou te contar, citando o Wave, né? Vou te contar, não lembro, ponto de exclamação. Você sabe que eu nunca percebi que a Elis tinha cantado esse verso diferente? Como pode? Bom, fica o dito e o não dito por redito. Vamos acreditar que ele realmente não lembra. O fato é que isto são as lições da bossa nova, da relação entre letra e música, agora conduzidas com maestria pelo reconhecido, renomado mestre da canção Tom Jobim e seu maior aprendiz e sucessor, que é Chico Buarque. Ele é o aprendiz que chegou à estatura, se não superou, o próprio mestre. Bom, vamos agora dar uma olhadinha em Retrato em Branco e Preto, porque ali há outros pontos muito importantes. Tom Jobim levou a um extremo uma lição da canção brasileira que já vinha de antes, já vinha de Noel Rosa e de outros sambistas de décadas antes da Bossa Nova, mas na Bossa Nova, esta lição que consiste em entender a melodia natural da voz falada e transformar isso em melodia, transformar isso em canção, ganha uma outra distinção, por conta das artes de Tom Jobim e Vinícius de Moraes e por conta muito das lições de João Gilberto. João Gilberto, que não gravou muitas canções de Chico Buarque, gravou e cantou inúmeras vezes Retrato em Branco e Preto. À medida em que as décadas vão passando, ele vai tornando a melodia de Retrato em Branco e Preto cada vez mais próxima da linguagem falada. Já conheço os passos dessa estrada, sei que não vai dar em nada, seu segredo sei de cor. Eu estou falando ou estou cantando? Quase que não dá para dizer, se eu fosse João Gilberto. Já conheço os passos dessa estrada, sei que não vai dar em nada, seu segredo sei de cor. Já conheço as pedras do caminho e sei também que ali sozinho eu vou ficar tanto pior. O que é que eu posso contra o encanto desse amor que eu nego tanto, evito tanto e que, no entanto, volta sempre a enfeitiçar com seus mesmos tristes velhos fatos que num álbum de retrato eu teimo em colecionar. Incrível, né? Que canção é essa? Bom, que canção é essa é uma boa pergunta. Que espécie de melodia é essa? Se vocês olharem os dedos aqui graficamente, vejam o que está acontecendo. É uma não melodia, é um nó
são notas muito próximas uma da outra, né? É uma melodia cromática, se chama, porque a gente, como se fosse no piano, você não está usando só as teclas brancas, você está usando brancas e pretas, elas são grudadinhas. E é um nozinho, né? Não sai dali. Como tantas canções de Tom Jobim, e essa é outra das lições do repertório da Bossa Nova que ele levou adiante para sempre, Tom Jobim parte de elementos mínimos, que nem parecem música, e extrai o máximo dali. É uma espécie de fissão nuclear que o compositor é capaz de fazer a partir de pequenos blocos de, não é nem de música, de elementos da música. Se eu tocasse isso como eu toquei, sem o canto e sem a harmonia, não é nada, né? É alguém tentando esquentar. Aí você faz. Como se não bastasse. Incrível. Chico Buarque ficou nos devendo 2 canções que estão no disco Matita Perê, de 83. Eu não sei se você sabe disso, Paula. Rancho das Nuvens. Linda. Linda, canção, quer dizer, uma peça instrumental que está no disco. Esta, assim como Nuvens Douradas. É uma canção até relativamente conhecida. Tem que ser no Lá Lá Lá. Por quê? Porque Chico Buarque não fez a letra, que Tom Jobim encomendou. Passou essas 2 músicas para o Chico e o Chico disse que não conseguiu fazer. Essas ele está devendo. Por outro lado, eles viriam a fazer um balaio de obras-primas dali para frente. Entre elas, por exemplo... Te amo, Maria. Na fotografia estamos felizes. Te ligo afobada e deixo confissões no gravador. Vai ser engraçado se tens um novo amor. É certamente uma das parcerias mais ilustres, né, consagradas, mas maravilhosas do cancioneiro brasileiro e do cancioneiro Jobim. Vinícius de Moraes foi o parceiro predestinado de Tom Jobim. Newton Mendonça foi o primeiro parceiro com quem ele fez Desafinado e Samba de uma Nota Só, mas Newton Mendonça morreu muito novo. Dolores Duran também, com quem ele fez Estrada do Sol, por exemplo. Mas Vinícius viria a ser um parceiro de dezenas de canções, e depois de Vinícius, sem dúvida, Chico Buarque é o parceiro, o aprendiz e o maior sucessor da longa arte de Antônio Carlos Jobim. Já conheço os passos dessa estrada, sei que não vai dar em nada. Seu segredo sei de cor. Já conheço as pedras do caminho e sei também que ali sozinho eu vou ficar. Tanto pior, o que é que eu posso contra o encanto desse amor que eu nego tanto, evito tanto e que, no entanto, volta sempre a enfeitiçar com seus mesmos tristes velhos fatos que num álbum de retratos eu teimo em colecionar.
Num determinado momento, a preocupação com a natureza se tornou algo muito importante para o compositor e para o cidadão Antônio Carlos Jobim. Ele foi dos primeiros, foi visionário, foi dos primeiros a defender a natureza brasileira. Tom Jobim compôs uma série de canções que são conhecidas como as canções ecológicas de Jobim, que ele mesmo chamava de canções mateiras. Na praia de dentro tem areia, na praia de fora tem o mar.